o panorama atual, com uma coligação PSD-CDS-PPM de um lado e o PS a concorrer sozinho do outro, mas com a possibilidade de haver uma geringonça 2, digamos assim, seria mais fácil fazer um acordo com Luís Montenegro ou com Pedro Nuno Santos? Eu acho que a pergunta tem que ser feita de forma contrária. É o que é que Luís Montenegro e Pedro Nuno Santos estão dispostos a fazer pelas causas do PAN. Sendo certo que nós não podemos deixar de dar nota de que Luís Montenegro, ao ir buscar para a sua lista Gonçalo da Câmara Pereira, ao ir buscar também Nuno Melo e o CDS, o antigo presidente da CAP, está claramente aqui a dar um sinal muito negativo em termos sociais e num país onde a violência doméstica é um flagelo que continua a matar as mulheres no nosso país e continuamos a ter mais de 6 mil queixas, aliás, mais de 20 mil queixas de violência doméstica todos os anos, ir buscar um partido e um representante de um partido que defende que as mulheres têm, de facto, apanhar se, em qualquer circunstância e, portanto, e que cada palavra que diz é um atentado à igualdade de género ou aos direitos LGBTI, ou até mesmo que vem procurar trazer o revivalismo das touradas e impor aquilo que é a crueldade e o sofrimento animal no nosso país. É claro, são claramente valores que não estão alinhados com os valores do PAN e que não estão alinhados com os valores do século XXI. Então exclui dar apoio a um governo PSD. O PAN já deixou claro que a Aliança Democrática não conta com o apoio do PAN, e uma coisa é o PSD, coisa diferente à Aliança Democrática. Da mesma maneira que traçámos uma linha vermelha em relação ao Chega. E, portanto, este revivalismo que chega a ser bafiento, não contam com o PAN para, de facto, viabilizar este revivalismo que, efetivamente, não dá resposta às preocupações do século XXI. Porque nós temos, de facto, é demasiado grave e representa um retrocesso demasiado grave perante os direitos que ainda estão por conquistar, apesar de tudo o que tivemos feito ao longo deste caminho, e num ano em que se celebram os 50 anos do 25 de Abril, porque eu recordo que a violência doméstica e o abuso infantil são demasiado graves no nosso país e são problemas e flagelos que não conseguimos ainda ultrapassar. E, nessa medida, não podemos, evidentemente, compactuar com uma agenda que é uma agenda anti-feminista, é uma agenda anti-progresso e que não traz de forma nenhuma, cujo voto nessas forças políticas é um voto contra os direitos das mulheres, é um voto contra os direitos dos animais, que são negacionistas das alterações climáticas e, portanto, é um voto contra os direitos das gerações futuras. Disse recentemente numa outra entrevista que se houver um bom dote, o PAN não dirá que não. O que é que seria esse bom dote? Que medidas é que estariam incluídas e também quais é que seriam linhas vermelhas? Bom, aquilo que foi referenciado é que depende do dote e, portanto, mas mais em tom de brincadeira, eu acho que efetivamente nós temos é que ter presente é o que é que a força política que esteja em condições de formar governo está disponível para fazer, para se aproximar das causas e valores do PAN e que compromisso é que está disposto a estabelecer para, por um lado, garantir a estabilidade política do próprio país, em termos de revisão também do ponto de vista estrutural, eu recordo que pelo caminho desta legislatura ficou o processo de revisão constitucional. Já E lá vamos, já lá com vamos. ele traziam questões importantes. É importante fazermos também esse caminho. Recordo que é importante nós conseguirmos consagrar esta revisão do ponto de vista fiscal para aliviar as famílias. Que temos também que ser mais ambiciosos na meta da descarbonização, porque nós não podemos continuar a ter borlas fiscais que são dadas no Orçamento de Estado e que temos, por exemplo, mais de 300 milhões de euros para quem mais polui e para quem mais lucra, mas depois nos é dito que não quando pedimos espaços gratuitos. E só estes 300 milhões, 337 milhões de euros que estavam previstos no orçamento de 2023 para as isenções sobre os produtos petrolíferos eram equivalente a 4 milhões de passes gratuitos. E, portanto, quando nos são rejeitadas as propostas que o PAN queria para que, do ponto de vista quer social, quer ambiental, se desse este passo na descarbonização, não há qualquer justificação para virem dizer que não existe dinheiro porque o dinheiro existe. Ele está aí muito mal distribuído e está distribuído nas prioridades erradas. Ou quando queremos, de facto, mais alojamento estudantil ou mais acesso à habitação. Portanto, nós temos que, de facto, colocar aqui uma série de prioridades em cima da mesa. E o mesmo dizer, por exemplo, em relação à proteção animal, porque o PAN conseguiu consagrar os hospitais públicos e queremos que eles saiam do papel, queremos consagrar que as famílias que estão carenciadas, eu recordo que em Portugal temos mais de 50% das famílias que detêm animais de companhia. Estas famílias, que estão neste momento a passar também por dificuldades por conta do aumento do custo de vida, não podem continuar a ver taxado os serviços médico-veterinários ou a alimentação dos animais a 23%. Como se um bando de luxo se tratasse. Esquecendo-se até o governo de que estamos perante um conceito de uma só saúde e que a saúde animal, a saúde humana e a do planeta estão absolutamente interligadas. E, portanto, que não, se não baixarmos o IVA, não vamos estar a dar mão às famílias, porque quem paga as contas não são os animais, são as famílias, são os seus detentores que todos os meses têm que pagar essa alimentação que já encareceu por conta da inflação e que muitas das vezes preferem deixar de comer
para não deixar de comer aos seus animais. E, portanto, há de facto aqui um caminho que tem que ser feito e precisamos de perceber o que é que estão disponíveis então Luís Montenegro e Pedro Nuno Santos para fazer.